Fala, família MPP! Uma boa noite a todos e seja muito bem-vindo e seja muito bem-vinda a mais uma aula específica voltada para o concurso da PM de Minas Gerais. É um prazer estar aqui com vocês. Eu sou o professor Marcão, especialista na área de carreiras policiais, e o que eu vou te ensinar, né, o que você vai aprender nessa aulinha de hoje é um pedacinho, né, do que nós ensinamos para os nossos alunos que aprendem estatística para passar no concurso. Com certeza, através do método MPP, de uma forma rápida e simples, você vai aprender a interpretar e resolver questões de estatística para você não errar mais na prova da PM Minas Gerais. E para mostrar para você que o método funciona, coloquei aqui um depoimento de um aluno nosso que faz parte do grupo dos 5%. Olha que legal! Olha que depoimento legal do nosso aluno Flávio. Pega a visão. Vamos lá. Quero deixar aqui meus agradecimentos a essa dupla de gênios da matemática, que com muito amor não só ensinam, mas sim dá um show se tratando de números. Por muitos anos prestei concursos e não acertava nem o mínimo de matemática. Até um dia conheci o MPP, que não só ajudou nas minhas aprovações, como também mudou meu modo de raciocínio e de falar de matemática. Hoje sou policial penal do estado de São Paulo e continuo estudando com o método MPP, para em breve se tornar um policial rodoviário federal, em nome de Deus. Flávio Marques, aluno do grupo dos 5%. Então, que parada é essa, grupo dos 5%? 95% do nosso conteúdo é gratuito e de muita qualidade, muito melhor que vários conteúdos pagos por aí. Apenas 5% do nosso conteúdo é pago. Aí tire aí as suas conclusões. Se 95% tem esse nível de excelência, imagina o conteúdo pago. É aquela ideia que eu falo nas aulas, né? No grupo dos 5%, a gente pega na tua mão, cara, e só solta no dia da posse, quando você tiver fardado. Legal? No dia da posse, no dia da nomeação, cara, em outras palavras, quando você tiver fardado. Então, a parada aqui é assim: o grupo dos 5% realmente é um grupo diferenciado. Nosso conteúdo pago, ele é diferenciado. E no final da aula, você que está estudando para a PM Minas Gerais, cara, a gente vai trocar uma ideia, né? Eu vou mostrar para você aí, né? Vou passar para você o nosso curso que nós oferecemos no nosso curso da PM Minas Gerais. Temos um curso específico voltado para esse concurso. Então, se você tem interesse, cara, já pode colocar aí que o Júnior vai enviar o link para você. Mas no final da aula eu sempre troco uma ideia, falo o que nós oferecemos, enfim, eu sempre tiro um tempinho para a gente falar sobre isso. Legal? Então agora é de verdade, deixa eu molhar a palavra. É de verdade, para cima deles, né? E não deixe o inimigo agir. Vamos aprender na aulinha de hoje tudo sobre variáveis para PM Minas Gerais. Então vamos lá, família, sem quiriquiri, corococó, caneta e papel na mão, agora de verdade, olho na tela. Vamos lá, começando aqui a brincadeira. Primeira coisa, saber o que é estatística, né? Vamos lá. Tá aqui a definição de estatística. Estatística é a ciência que fornece métodos para coleta, organização, apresentação e interpretação de dados para uma tomada de decisão. Então, com essa definição, já percebemos ali claramente que a estatística ela é dividida em duas partes.
tá? A estatística, ela é dividida em duas partes. Temos a estatística descritiva, que é a estatística do D, né? Vamos chamar a estatística do D, estatística descritiva. E temos a estatística inferencial. Vamos lá. A estatística descritiva, o que, que ela vai fazer? Né? Ela vai dar uma resumida nas informações. Ela faz exatamente essa parte aqui, ó. Ela faz a parte da coleta, da organização e da apresentação. Então, ela vai dar uma resumida nos dados. Né? Essa é a finalidade, essa é a função da estatística descritiva. E o que, que faz a estatística inferencial, Marcão? Ela vai analisar esses dados, ela vai interpretar esses dados para uma tomada de decisão. Então, resumindo a parada, uma apresenta e a outra analisa, né? Interpreta para quê? Para uma tomada de decisão. Então, a estatística ela é dividida em duas partes. Temos a estatística descritiva e temos aqui a estatística inferencial. Então, trocamos uma ideia e falamos aqui, né, a função de cada uma dessas partes. Beleza? Então, isso aqui é o iniciozinho, né? Eu falo que é os dois dentinhos, é o início, né? É o início da vida, né? É os dois dentinhos nascendo ali, né? Como se a gente tivesse, né, igual recém-nascido, né? Pô, acordou, abriu o mundo, né? Olhou o mundo, caramba, beleza. Então, conceito inicial, basicão, a gente já sabe o que é a estatística e que ela é dividida ali em duas partes. Mas vamos lá, não é só isso. Seguindo aqui, metendo bala, metendo bronca. Agora, vamos para os conceitos iniciais. Vamos lá. Aqui é bem legal, ó. Simbora. Isso cai em prova, tá, pessoal? Isso cai em prova. População. O que seria população? População é todo o universo a ser pesquisado, cujos elementos possuem pelo menos uma característica em comum, tá? Então, população. População está associada à totalidade. É todo o universo a ser pesquisado, cujos elementos possuem pelo menos uma característica em comum. Exemplo, vou fazer uma pesquisa, tá, sobre a renda das pessoas, né, dos moradores do estado do Rio de Janeiro, né? Então, qual seria a minha população? O que, que seria a minha população aí? Seria todos os moradores do estado do Rio de Janeiro. Tá? Vou até criar aqui um esqueminha. Então, a minha população seria isso daqui. Todos os moradores do estado do Rio de Janeiro. Só que fazer uma pesquisa com toda a população, isso, né, gera, né, acaba gerando aí para os institutos de pesquisa um gasto muito grande, né? Ainda tem a questão da logística. Então, os institutos de pesquisa, eles não gostam de trabalhar com o censo populacional. O que seria o censo populacional? É quando você entrevista toda a população. Então, o que os institutos costumam fazer, né? A partir de técnicas de amostragens, né? A partir de algumas técnicas, eles selecionam uma parte dessa população. Só que essa parte, com certeza, ela tem representatividade. E a partir dessa parte, com representatividade, que eu selecionei a partir de uma técnica, eu consigo inferir coisas sobre a população de forma confiável. E essa parte que eu selecionei é o que chamamos de amostra. Então, o que, que seria uma amostra? Né? O que, que seria uma amostra? Está ali, ó. Amostra é uma parte da população com representatividade. Então, é isso. População, né, é todo o universo. E amostra é um subconjunto da população. Só que esse subconjunto ele foi selecionado a partir de uma técnica, que é o que chamamos de técnicas de amostragem. Então, a partir dessa técnica, eu peguei um pedacinho dessa população e
consigo, a partir desse pedacinho, inferir coisas sobre ela, né? Inferir coisas sobre a população. E assim eu tenho menos gasto, né? Em outras palavras, eu tenho menos atribuições. Então, a ideia dos institutos é sempre trabalhar com o quê? Com a amostra. Tá legal? Sempre trabalhar com a amostra. Beleza? Então, tudo lindo, passamos aí pelos conceitos iniciais. Agora, simbora. Vamos para variáveis, que é o que a gente quer na parada. Vamos lá, o que seria variáveis? Variáveis é o nosso objeto de estudo. Variável, né? Variáveis é o nosso objeto de estudo, né? Renda, vou fazer uma pesquisa sobre a renda, né, dos moradores do estado do Rio de Janeiro. Então, a renda é a minha variável. Vou fazer uma pesquisa sobre a altura dos moradores do estado do Rio de Janeiro. Então, a altura é a minha variável, o meu objeto de estudo. Legal? Agora, vamos lá. Se liga aqui, já está tudo bonitinho para você. Por isso que é importante que você baixe o material da aula. Tá? Baixe o material da aula. O Júnior está colocando aí, aproveite e baixe o material da aula. Vamos lá. Podemos dizer que tais variáveis se dividem em duas partes. Temos as variáveis quantitativas, que pode se atribuir um valor numérico, e temos as variáveis qualitativas, que não pode se atribuir um valor numérico. Então, tá bem, né? A definição ali tá de uma forma bem clara, né? Bem objetiva. Quantitativa, valor numérico. Qualitativa, não pode se atribuir um valor numérico. Em outras palavras, quantitativa, variável quantitativa, ela será quantitativa quando a resposta for um número. E a variável será considerada qualitativa quando a resposta for uma palavra. Por exemplo, sexo de uma pessoa. Pô, é quantitativa ou qualitativa? Pô, quando eu falo sexo de uma pessoa, a resposta não é um número. É uma palavra, pô. Né? Sexo masculino, feminino. Então, se é uma palavra, essa variável é qualitativa. Acabou. Simples assim. Cor dos olhos, né? Preto, azul, verde, opa. Não pode ser um número, é uma palavra. Então, se a resposta é uma palavra, ela é qualitativa. Legal? Então, é bem simples de você identificar se é a quantitativa e quando ela é qualitativa. Agora, você tem que tomar cuidado no seguinte, que as variáveis quantitativas, né, ela pode ser discreta ou contínua. Tá legal? Então, variável quantitativa discreta é avaliada em números que são resultados de contagem. Por isso, somente fazem sentido números inteiros. Legal? Então, coloquei aqui alguns exemplos. Número de carros. Pô, você vai contar. Né? Número de carros, você vai contar. Número de celulares. Você vai contar. Número de leitos de um hospital, você vai contar. Então, se esse valor numérico for obtido através de uma contagem, resumindo a história, for obtido através de uma contagem, dizemos que a variável é discreta. Agora, se esse valor numérico for obtido a partir de uma medição, a variável quantitativa já passa a ser chamada, né? Ela já assume, melhor dizendo, uma outra classificação. Dizemos que a variável é quantitativa contínua. Então, se liga na parada. Variável quantitativa contínua é avaliada em números que são resultados de medições. E, por isso, podem assumir valores com casas decimais e devem ser medidas por meio de algum instrumento. É o que eu falei para você. Agora, esse valor numérico será gerado
através de uma medição. Por exemplo, a temperatura. Temperatura é uma variável contínua. Por quê? Porque para saber a temperatura do cara, eu tenho que usar o termômetro. Eu vou usar ali um instrumento. Pô, o peso de uma pessoa. Pô, Marcão, essa variável também é contínua. Por quê? Eu tenho que medir. Eu vou colocar o cara lá na balança. Beleza? Pressão arterial. Eu vou medir. Então, é contínua. Tá? Então, quando o valor numérico é gerado a partir de uma medição, dizemos que a variável está aqui, ó, obtido por uma medição, dizemos que a variável quantitativa é uma variável quantitativa contínua. Legal? Agora, vamos lá. Variável qualitativa. Falamos da quantitativa, agora vamos para a qualitativa. Variável qualitativa, temos a variável qualitativa ordinal e temos a variável qualitativa nominal. Então, para ser qualitativa, ela não pode assumir um valor numérico, ou seja, a resposta é uma palavra. Legal? Sexo, masculino, feminino. Grau de instrução, nível fundamental, nível médio, nível superior. Ou seja, a resposta não pode ser um valor numérico. Só que a qualitativa, ela pode ser ordinal e nominal, né? Ela pode ter, né? Ela pode assumir essas, né, classificações. Então, vamos lá. Falando primeiro aqui da qualitativa ordinal. Ordinal é muito fácil, ó. Ideia de hierarquia. Existe uma ordenação na categoria. Então, vai ter ali uma ordenação dentro da categoria. Exemplo, estágio de uma doença. Estágio de uma doença. Pô, a resposta não é um número. Pô, tem estágio inicial, intermediário e terminal. Ou seja, tem uma hierarquia ali dentro da categoria. Graduação dos militares, né? Coloquei aqui, ó, marinheiro, cabo, sargento e suboficial. Ou seja, tem uma hierarquia ali dentro da categoria. Né? Nível de instrução, nível fundamental, nível médio, nível superior. Então, tem uma hierarquia na categoria. Se tem uma hierarquia, é qualitativa ordinal. E nominal é quando não tem essa hierarquia, não existe ordenação dentro da categoria. Tipo de sexo, masculino, feminino. Cor de pele, né? Branco, preto, pardo, amarelo, né? Não tem uma cor, não posso falar que a cor branca é superior à cor preta e nem que a cor preta é superior à cor branca. Não tem uma hierarquia ali dentro. Então, a classificação é nominal. Legal? Então, resumindo, qualitativa ela pode ser ordinal ou nominal. Agora vamos lá, dica ouro. IPC, importante pra caramba. Toda regrinha tem uma exceção, né? O que, que eu falei para você? Que a qualitativa, valor numérico, não é isso? Né? A quantitativa, a resposta é um valor numérico. E a qualitativa, a resposta não é um valor numérico. Se liga na parada. Vamos lá. Opa, deu chabum aqui na caneta. O CEP de uma rua. Pô, o CEP de uma rua, né, é um valor numérico. Por exemplo, vou botar aqui 21. Opa, vou colocar aqui um valor qualquer. 21.331.800. Tá aqui o CEP de uma rua. Criei aqui aleatoriamente. É um valor numérico. Só que o CEP não é uma variável quantitativa. Por quê? Para ser uma variável quantitativa, tem que ser um valor numérico. Pô, beleza. Só que esse valor numérico, ele tem que ser obtido a partir de uma contagem ou a partir de uma medição. Então, o CEP de uma rua, apesar dele ser um valor numérico, ele não foi obtido nem por uma contagem e nem por uma medição.
Na verdade, o CEP de uma rua é um atributo daquela rua. Atributo daquela rua. Então, o CEP, ele não é uma variável quantitativa. Ele é uma variável qualitativa. Beleza? Porque esse valor numérico, que é o CEP, ele é um atributo da rua. Então, cuidado com isso. O RG, mesma coisa. Ele não foi obtido por uma contagem e ele também não foi obtido por uma medição. Ele é um atributo de uma pessoa. O CPF é a mesma coisa. Então, cuidado com isso. Tem essas pegadinhas e isso cai em prova. Legal? Anota isso aí que eu acabei de falar, que é muito importante. Legal? Eu sei o que vai acontecer na sua prova. Tá? Se a banquinha for covarde, ele vai fazer isso. Tá? Então, valor numérico, quantitativa, não é numérico, qualitativa. Mas tem que tomar esse cuidado. Tá? Só vai ser quantitativa se o valor numérico for obtido através de uma contagem ou através de uma medição. Legal? E para ratificar o estudo das variáveis, eu criei esse esqueminha. Deixa eu até ver se está cortando aqui. Criei aqui o esqueminha. Variável pode ser quantitativa ou qualitativa. Quantitativa, quando a resposta for um número. Qualitativa, quando a resposta não for. Quando a resposta não for um número. Não é isso? Quando a resposta for, né, uma palavra. Né? Tirando aquela exceção lá do CEP, daquela situação, daquelas situações que eu falei para você anotar, de uma maneira geral seria isso daí. Então, resposta, um valor numérico, quantitativo. A resposta não é um valor numérico, não é um número, qualitativo. Só que a quantitativa, ela pode ser discreta ou contínua. Quando é que ela é discreta? Quando esse valor numérico é obtido a partir de uma contagem. Quando é que ela é discreta? Quando o valor numérico é obtido a partir de uma contagem. Quando é que ela é contínua? Quando esse valor numérico é obtido através de uma medição. Legal? Contagem discreta, medição contínua. Agora, qualitativa. A resposta não é um número, não é isso? E a qualitativa ela pode ser nominal ou ordinal. Quando é que ela é nominal? Quando não tem ordenação, quando não tem hierarquia dentro da categoria. Quando é que ela é ordinal? Quando tem hierarquia dentro da categoria. E a resposta, como eu já falei, não é um número, tá? A resposta é o quê? Uma palavra, né? Cor dos olhos, preto, né? Castanho, verde, azul, enfim, né? Sexo, masculino, feminino. Então, se a resposta não for um número, não for um valor numérico, né? Sabemos que é qualitativa. Opa, dando chabum direto aqui nessa caneta. Então, família, é isso aí. Trocamos uma ideia. Vamos olhar aqui a palavra. E agora vamos... Deixa eu ver se cortou ali, não. Agora, vamos lá. Aplicando e aprendendo com o método MPP. Olha que lindo. Agora a gente vai treinar. Treino duro... Jogo fácil, né? Primeiro a gente treina para depois a gente jogar, tá? Daqui a pouco a gente vai entrar, ó, nas questões de prova. Mas primeiro a gente treina, né? Vamos lá. É assim que funciona o método. Indique em cada um dos casos abaixo se a variável é quantitativa, discreta, ou quantitativa contínua, ou ordinal, ou nominal.
Vamos lá. Número de cadeiras de uma escola. Pô, como é que eu sei, né, o número de cadeiras de uma escola? A resposta é um valor numérico? Sim. Só que esse valor numérico, né, ele é obtido a partir de uma contagem. Pô, número de cadeiras de uma escola pode ser 50, 100, 70. Mas como é que eu obtive esse valor numérico? Eu obtive a partir de uma contagem. Se foi obtido a partir de uma contagem, estamos diante de uma variável quantitativa discreta. Vamos lá. Cor dos olhos de uma pessoa. Vamos ver se você aprendeu. E aí? Qual seria a classificação dessa variável? Coloca aí no bate-papo para mim. Cor dos olhos. Vamos lá. Aí você tem que analisar. Pô, cor dos olhos, a resposta vai ser um valor numérico ou a resposta não é um valor numérico? Né? A resposta é uma palavra, né? Cor dos olhos. E aí, a pessoa vai responder o que para você? Ela vai responder 1, 2, 10,5? Ela vai responder um valor numérico? Não. A resposta não é um valor numérico. A resposta é uma palavra. O que a pessoa vai responder para você? Pô, preto, azul, verde. Ou seja, a resposta é uma palavra. Só que dentro dessa categoria não tem uma ordenação. Eu não posso falar que a pessoa que tem olho azul, né, é mais importante ou melhor que a pessoa que tem olho preto. Então não tem uma ordenação ali, não tem uma hierarquia ali dentro. Se não tem uma hierarquia e a resposta foi uma palavra, estamos diante da variável qualitativa nominal. Se não tem hierarquia, é qualitativa nominal. Agora vamos lá. A próxima, altura dos alunos de uma classe. Pô, vamos lá, altura dos alunos. O que que os alunos vão responder? Pô, Zezinho, qual é a sua altura? 1,80. O outro, 1,90. 1,65. 1,85. Ou seja, a resposta é um valor numérico. Então, eu já sei que ela é quantitativa. Agora, ela é quantitativa discreta ou ela é quantitativa contínua? Pô, Marcão, com certeza é contínua. Porque para saber a altura dos alunos, eu tenho que medir, né? A altura será feita a partir de uma medição, né? Para ter ali a exatidão da altura do cara, da pessoa que está respondendo, eu tenho que medir. Eu vou ter que pegar uma trena. Pô, deixa eu... Vem cá, Zezinho. Eu vou medir. Pô, realmente, você tem 1,80m. Você tem quanto? 1,50m, 1,60m. Então, esses valores, eles são obtidos, né, a partir de uma medição. Tá legal? Então, a altura dos alunos de uma classe é uma variável quantitativa contínua. Porque, com certeza, ela foi obtida a partir de uma medição. Nível de escolaridade. O que a pessoa vai falar? Pô, nível fundamental, nível médio, nível superior. Ou seja, a resposta não é um número, não é um valor numérico. Bom, se a resposta não é um valor numérico, cara, essa variável é qualitativa. Agora, qualitativa ordinal ou qualitativa nominal? Pô, Marcão, com certeza é qualitativa ordinal. Porque agora tem uma hierarquia dentro da categoria. Porque, ó, nível fundamental, nível médio e nível o quê? Superior. Legal? Agora sim tem uma hierarquia ali dentro da categoria. Então, nível de escolaridade é qualitativa, errei aqui, tá? É qualitativa ordinal. Legal, legal, legal? E aí, quem gostou, né, desses exemplos? Quem gostou do método MPP? Grita eu e coloca aí no chat, coloca aí no bate-papo pra gente. Por quê, família? Chegou aquele momento
né, da gente trocar uma ideia. Eu quero falar com você que está se preparando para a PM em Minas Gerais. Tá? Tá aqui a oportunidade para você sair das trevas. É isso aí. É o nosso curso específico para a PM em Minas Gerais. Nesse curso, vou direto ao ponto, tá? Nós oferecemos um módulo de matemática básica para você, né, relembrar aquela matemática da tia Teteca, porque quando a gente chegar lá em variância, desvio padrão, média, moda, média, quando a gente começar a fazer os cálculos ali, você vai precisar da matemática básica. Imagina, você memorizou as formulazinhas, mas chega lá na hora da conta, você não sabe. Você não sabe quanto vale 1,3 ao quadrado, você não sabe fazer essa conta. Caiu numa equação de segundo grau, pô, você não sabe. Então, cara, o módulo de matemática básica, ele é fundamental. Então, por isso que nós colocamos lá para você esse módulo. Fez o módulo de matemática básica, você vai passar para o módulo de estatística. Tá legal? Você vai passar para o módulo de estatística. E, além do módulo de estatística e do módulo de matemática básica, você terá acesso ao suporte ao aluno. Você tem acesso a um suporte, obviamente. Né? Ficou com dúvida, quer enviar um probleminha, uma questão sobre ali a aula para a gente. Cara, abaixo de cada aula, você tem um campo para você enviar suas dúvidas. Tá? O curso é bem organizado. Tá legal? Então, abaixo de cada aula, tem um campo para você enviar suas dúvidas. Se parássemos aqui, já seria sensacional. Só que esse curso, ele está com bônus, tá? Demos aí mais 6 meses para você, tá legal? Ou seja, seu curso agora terá 1 ano de acesso. Se somássemos tudo isso que nós oferecemos, para você fazer parte do grupo dos 5%, que é o nosso conteúdo pago, você, né, teria que investir aí R$651. Só que hoje você vai levar tudo isso por 12 de 1978 ou 197 à vista. Legal? Ou 197 à vista. Então tá aí a oportunidade. Agora é com você, a decisão é sua, tá? O curso tá de acordo com o edital e, cara, você com certeza com esse curso vai passar para outro nível. Sabemos que estatística vai fazer toda a diferença nessa prova da PM Minas Gerais e estamos aqui para te ajudar. É o que a gente sempre fala, né? 95% do nosso conteúdo é gratuito, mas chega um momento que você tem que dar o próximo passo. A gente sempre fala isso, né? A escadinha, né? Pô, Marcão, tô assistindo as aulas do YouTube, mas, pô, não tô evoluindo. É a escadinha, tá assistindo as aulas do YouTube, mas chegou lá no gargalo. Não tem mais como evoluir. Aí é a hora de você investir. É a hora de você passar para o grupo dos 5%, que é aqui que você realmente vai decolar. Mesmo que você não invista aqui com a gente, eu sempre falo isso. É, cara, você vai ter que investir em algum curso. Estudar, cara, tem gastos. Não adianta. Pode demorar muito tempo para você entender isso? Pode. É, mas o tempo não para. Cazuza, o tempo não para, não para, não para. Infelizmente, você pode acordar muito tarde, né? Mas você tem que colocar na tua cabeça isso. Uma hora, você vai ter que investir. Mesmo que não seja aqui no Matemática para Passar, em algum curso, você vai ter que investir, cara, para a tua carreira de estudante aí decolar. O YouTube ajuda? Ajuda e muito. Mas chega uma hora que você trava ali. É a hora que você vai ter que fazer o seu investimento. É a hora que você vai ter que investir. Legal? Então, quem tiver interesse, manda uma mensagem aí para o Júnior. Eu quero PM Minas Gerais. Envia uma mensagem para esse número de WhatsApp, 021 9702 99443. Manda uma mensagem que ele te envia o link e também esclarece todas as suas dúvidas. Ah, Marcão, quero fazer outro concurso. Não quero fazer PM Minas Gerais,
Enfim, quero fazer PM Ceará, quero fazer TJ, quero fazer Banco do Brasil. Cara, manda uma mensagem para ele que ele vai te ajudar. Adiciona ele aí no WhatsApp e chama ele no privado. Não quer falar aí no grupo? Não quer falar aí no chat? Cara, manda aí no privado que ele vai te ajudar. Beleza? E agora eu quero falar para você que já é aluno, você que já é aluno e que faz parte do grupo dos 5%. Daqui a pouco, para você que é aluno, vamos colocar lá no curso a parte 2 dessa aula, que seria as questões de prova, para você treinar. Tá? Esse conteúdo é exclusivo para você que é aluno, para você que faz parte do grupo dos 5%. Tá? Daqui a pouco, vai acabar a aula, daqui a pouco a gente vai colocar essa parte lá para você detonar, que é a complementação da aula. Beleza? Legal? E para você que assistiu até agora a nossa aula, para você não ficar triste, para você que ainda não faz parte do grupo dos 5%, tá? Eu vou disponibilizar para você o resumo da aula. Tá legal? Vou disponibilizar o resumo da aula da primeira parte, que é a parte teórica. Para você ter acesso ao resumo dessa aula, você tem que entrar para o grupo VIP da PM Minas Gerais. Pô, Marcão, libera aí, beleza. Ó, para você não falar que o tio Marcão é uma pessoa ruim, tá? Então, a primeira parte, né, que eu liberei aqui no YouTube, que é a parte teórica, eu vou estar disponibilizando lá no grupo VIP daqui a pouco para vocês o resumo. Agora, a parte 2, que é essa parte aqui de resolução de questões, de provas, é só para quem é aluno, para quem faz parte do grupo dos 5%. Ah, Marcão, se eu comprar, eu tenho acesso? Claro, você vai ser aluno, você com certeza terá acesso. E para finalizar, tá aqui, ó, olha que lindo. Aprender é a única coisa que a mente não se cansa, não tem medo e não se arrepende. Então, família, é isso aí. Muito obrigado pela presença de todos. Espero de coração ter ajudado. Tá aí o conteúdo. É um conteúdo que vai cair na prova da PM Minas Gerais. Se você baixar aí a última prova, tem uma questãozinha sobre esse assunto, tá? E é isso aí. Chegou a hora da verdade. Chegou a hora da gente detonar essa estatística aí da PM Minas Gerais. Vamos juntos nessa caminhada? Com certeza. A gente está junto até o dia da sua nomeação. Insista, persista e não desista. Matemática é o quê? Para passar. Um abraço. Valeu!